server aqui não funcionar e eu desisto. Ou eu vou. You may wonder, sei lá. is this cluster rehabilitation facility a UEE prison? Is it? Hardly. As a private subcontractor, Clusher has entered into an agreement. Eu só acho comida aqui espalhada. Aqui, ó, por exemplo, aqui é o evento, né? Aqui vai produzir a droga. Tem uma droga chamada Mace, que ela tem um... Cada pacotinho é 2.000 AWEC. Você faz aqui, mano, você fica enche isso aqui de droga, aí o pessoal vem invadir pra tomar, você tem que defender, é mó loucura o negócio. É dedo no cu e gritaria o negócio aqui. Tá acostumado. Ô Night, eu mandei o vídeo da princesa morfológica pro morfológico, velho. Na live aí, ele ficou desconcertado, cara. Ele começou a olhar, passar a mão na boca, olhar pro celular de novo. Tipo assim, não acreditando, tá ligado? Falei, ô, tem um vídeo seu falando com o Darth Vader aqui, você viu? Nossa, o cara quis morrer, velho. Não, velho. Ó, me manda o link depois, né, cara? Eu não tenho risada. TikTok, eu não tenho TikTok, não. O TikTok mais embuchido. Ele, putinho, é muito engraçado, velho. Nossa, ele ficou indignado. Aí ela, tipo, ela fala, Darth Vader. Aí eu coloquei em português, né, o som pros gringos, e a legenda eu coloquei em inglês. E ele ficava pedindo socorro lá pra... Ele ficava pedindo socorro, pedindo, falando pro Darth Vader, tinha que nerfar também a Estrela da Morte. Aí o Darth Vader fala assim, meu, essa nave de 1970 e tralala nunca foi nerfada, é o sucesso da franquia, você quer que eu nerfo a... Sendo que os caras já explodiram ela várias vezes, né? Nossa, ele ficou louco. Você pode ver que depois desse dia ele não ficou chorando mais, velho. Cara, eu me racho com ele chorando, cara. Ele ficou puto. Ele tava fazendo um gameplay com não sei quem lá. Os caras apareceram, começou a sentar a bala nele. Vixe, o bichinho ficou desnorteado. Ele não sabia se ele chamava o nome dele, se sabe ele chamava o que é o mais engraçado? Ele é o cara que ele tem mais referral no Star Citizen. Ele tem, em real, 3 Javelins. Nós estamos falando 3 naves capital, pica pra caramba. A Organ dele é uma das maiores Organs que tem do Star Citizen. E o cara fica chorando, velho. Ele tomou um sacode do Avenger One lá. Ele ficou chorando as pitangas lá, porque ele falou, ah, não é possível uma antiaérea derrubar uma A2, né? Começou a reclamar lá, os caras lá. Como assim? A2 voa, não voa não? Não, mano, A2 dá pra você derrubar tranquilo, cara. A gente tem vários vídeos derrubando A2, mano. É que o cara é ruim mesmo, ele queria que a Centurion derrubasse A2, assim, fácil, tá ligado? Ah, não é, cara. É aquele cara que quer o gameplay assim. Eu sou o melhor, eu venço tudo, entendeu? Tomando. Aqui tá... O cara tem a maior org do game e não sabe andar em grupo, pô. Não, ele acha que ele tem que andar pelo server, que ele quer ficar fazendo um vídeo auto-explicativo e não quer correr. Cara, quer fazer? Isso. Sem problema. Mas, Bushido, é o que você falou. Você não tá jogando Elite Dangerous, né? Você tá jogando Star Citizen. Você tá no meio do nada, pode aparecer qualquer um simplesmente pra tocar o terror em você. Não, eu deixei a minha nave aberta. Eu tenho ciência que a minha nave tá aberta. Ah, é. Exato, entendeu? Tipo, mas, por exemplo, você tá ciente dos riscos que você tá correndo. Se aparecer um cara roubar a sua nave, ou se aparecer uma galera e botar você no chão com a nave cheia, você não vai ficar chorando. Você tá ciente do que você tá fazendo, concorda? Sim, isso. Agora, o cara quer fazer vídeo explicativo com a puta org atrás dele e ele não pega uns 10 caras pra acompanhar ele no vídeo? O Manisoba, pra você ter ideia, o Manisoba matou ele umas 4 vezes. Ele tem uns contatos fortes na SIG, né? Ele é tão cuzão que ele fez o GM dar um ban provisório no Manisoba da tarde, da manhã inteira, pro cara não caçar caçar ele. Mas pode fazer isso? Isso não é anti-gaming? Você faz uma coisa dessa? Ah, só sei que ele tomou, porque a gente viu o ban. A gente postou o ban lá, que ele fala, você está banido provisoriamente até não sei o que lá, tá ligado? Puta que bosta, velho. Ah, aconteceu um negócio pra vocês. Se acontecesse comigo, eu pararia de jogar Star Citizen. Porque, tipo assim, do mesmo jeito que o cara lá tá trazendo um monte de recurso, eu gastei meu dinheiro, não é assim que você resolve as coisas.
É, não, mas isso aí, mas aí teve uma galera que começou a reclamar, falou, meu, ele tem que entender que o negócio, ele não tá imune às coisas, tá ligado? Tem que entender isso. É, porque, tipo assim, qualquer um que for morto por um pirata do universo vai lá pra CGO, dá um ban no cara. Não, mas tem uma galerinha, por exemplo, quando eu comecei a matar as pessoas dentro do jogo, comecei a pegar uma certa vida pra matar, vixe, uma choradeira, teve cara que se doía pra um cara aleatório, totalmente um cara estranho, tá ligado? Ah, pô, mano, você tá matando um cara aí sem porquê, você é um grifo, eu nem sabia que era grifo. Porque na minha época, quando eu jogava Lineage 2, eu conheço como PK Player. O que é o PK Player? PK Player é aquele cara, é o player kill, que ele vai lá e mata o cara sem o cara reagir, né? Tá aí, tudo bem. Mas aí foi uma choradeira, aí falava que era toxicidade, fazer isso com as pessoas, não sei o quê. Meu amigo, tem que pensar o seguinte, é que nem Mandalorian, a série Mandalorian, você vai encontrar traficante, você vai encontrar mercenários, você vai encontrar Stormtrooper, você vai encontrar Bounty Hunter. Bounty Hunter vai caçar outros Bounty Hunter. Vai ter toda a porra toda. E no final das contas os caras vão se trombar num bar. Cada um. É, o povo é muito Nutella. O povo é muito. Não quer descer. Não aguenta, não desce pro play, entendeu? Entendeu? Não, L2 é jogo de macho, cara. L2 é jogo. Não tem Nutella, não, mano. L2 o bicho pegava. Tá em jogo alto. Agora o cara já tá chorando no alfa. Imagina quando o cara for pro versão definitiva que vai perder tudo. Que não é assim. Ah, o cara... Muitos não vão aguentar pressão. Esses streamers mesmo aí não vão aguentar pressão. Eles vão fazer outra coisa da vida deles. Não vai aguentar, não. A questão não. É essa, né? A questão tem que ver o que esse PI vai fazer. Se ele quiser, ou ele vai ficar fazendo, ele vai ficar brincando que nem GTA. GTA é um jogo de tiroteio frenético. Aí teve a galera do RP lá. Ah, não, vamos brincar de interpretação. Aí chega os manos sangue nos olhos lá e vai lá e passa a piroca nos caras. Eles ficam putos. Aí, mano, tá bem bugado aqui. Pelo amor de Deus, vim pro servidor australiano. Não consegue tá puxar ruim, os elevadores. Tá ruim, eu tava aí. Tá mal. Nossa, tá muito ruim. Tá muito. Tenta salvar em outra cidade, numa estação, sei lá, mano. Boa noite, povinho. Ah, olha o que aparece aí. Mas como diabos eu vou salvar se eu já salvei aqui? Lógico que vai. Tem que estar ciência disso, tem que estar ciente disso. O cara quer. Não, ele vai tentando, cara. Fica chamando o elevador 200 vezes. Ah, você acha que não tentaram fazer coisa comigo? Só que eu já falo. Você pode fazer, mas eu vou buscar, velho. Vou buscar e quem for da ordem vai pagar. Nossa, até o chat do bagulho não tá funcionando. Não, tá ruim, cara. Tá ruim. Eu não sei se tem alguém na CIA olhando o que tá acontecendo, mas tá ruim. Ontem tava legal. Ontem tava legalzinho. Não, ontem o jogo tava macio, suave, rodando bem tranquilinho. Mesmo com aquela fila infernal, tava bem legal. Vou dormir com essa cama aqui que tem um ursinho de pelúcia. Oxido. Oi. Fala pra esse povo, segue o pai, meu filho. Segue o pai que é sucesso. Você viu o quanto que você ganhou da Vulture, né? Eu vi, eu tô sorrindo até agora. Fui. Tá vendo, ó? Mais uma prova viva. O Sbeck era da Arca de Noé, ó. Escutou o cara do. Mais um cliente satisfeito. Oxe, eu tô ouvindo a voz do Roger. Vou começar a cobrar consultoria aí, ó, tá vendo? Quanto CCU você pegou, Sbeck? Ixi, só Deus sabe, que eu nem fiz a contagem. Aí, ó. Eu poupei. Acho que eu peguei umas 5, acho, 6. Eu sei poupei lá. $280. $280 pra fora. É, escadinha, vai fazer uma escadona. Oi, dá pra fazer aqui ainda, né? Ô, Dart, faz o que eu te falei. Pega a CCU que tá na promoção, essa CCU que eu acabei de falar. Não precisa nem comprar a Start Pack. Da Scorpion, da Vulcan pra Scorpion. E da Razor para a Vulture. Você vai gastar. Você vai economizar $60 com essas duas CCUs. Não precisa nem comprar o jogo. Aí quando você for comprar o jogo, você pega e já vai. Você vai ter uma puta de uma escada já de $60 para chegar na nave que você quer. Dá uma nave, pega uma nave. Pegou as promoção de criar uma conta
um amigo passar o referral, eu vou criar uma outra conta pra mim. Pode fazer também, pode criar uma outra. Ganhar duas naves. Pode fazer isso também. Aliás, eu recomendo, quem já comprou, pegou uma conta que eu tava, tem duas CCUs que tá na promoção. CCU é upgrade. É a Vulture e a Scorpio Ataris. Você vai vir no site do Robertinho aqui, clicar aqui. Upgrades, aquela conta que você criou do canal. Você vai escolher All Ship aqui, você vai escrever Vulture. A Vulture, ela tava custando $140. Isso. Agora... Ela foi pra 175, mas na promoção agora, você ainda consegue comprá-la por 150 dólares. Ou seja, você vai economizar $25 nesse upgrade. Certo? Se for 10, é 250. Aí você vai pegar aqui a última nave que vai chegar perto dela. Qual que é a última nave? Você vai pegar a Razor. De $145, tá vendo? Ó, pega a Razor, você vai gastar 5. Você vai deixar guardado na sua conta. Igual eu deixo na minha. Por exemplo, hoje eu tenho 150 CCUs guardado aqui, ó. Essas aqui são as minhas naves, como eu já te mostrei anteriormente. E essas aqui são meus upgrades, que é esse cara que eu te mostrei aqui, que eu comprei, certo? Se eu vim aqui no upgrade e colocar Vulture. Ó, Vulture. Cutters Red para Vulture. Ó quanto que eu economizei. 88%. Ganhei $35 cada uma. Certo? Então, com essas três aqui, eu poupei $60, tá vendo? Aliás, eu paguei $60, mas eu economizei $255, tá vendo? E quando eu for montar uma nave, vai ser esses upgrades aqui eu vou usar pra fazer escada. Imagina que a sua nave é um abo de figurinhas. Do lado direito, do seu lado esquerdo, a primeira figurinha, ela tem que ser LTI, seguro vitalício. A última é onde você quer chegar. Entendeu? Aí você vai ter nesse aplicativo aqui, por exemplo, o Homem Sereia que colocou aqui na live ontem, ele ia comprar uma Corsair por $240. Ela custa 250. Olha por quanto que eu vou montar a minha. A grande maioria dos aplicativos já tem aqui, ó. O que falta para completar a figurinha? Essa, essa, essa e essa. Só que dentro de um ano ou dois, eu vou conseguir montar. Entendeu? Então, é esse macete que a gente passa e o pessoal não absorve. Ixi, deu 30k nesse aqui também. Entende? Tá aparecendo mesmo que eu não tô conseguindo puxar a nave, pô. Então, você fazendo isso, quanto que você vai economizar? Goodbye. Então, agora no momento não tem nave extra. Não tem, não deram nave, nem deram desconto no Starter Pack, mas vai ter alguma promoção aí. Agora quando? Não sei. Né? Se você ver aqui, ó, o Starter Pack tá com o preço. Agora, se você quer fazer igual no Natal que você perdeu, ele te dava uma nave a mais, que era essa nave aqui, né? Essa daqui, ó. $100 de desconto, tá vendo? 100%. Ela custa $55, que é a de referral. Que nem alguém que usou meu referral ganhou a nave e eu também ganhei. Quanto que ele economizou? $5, entendeu? Agora, por enquanto, não tem nada. E ela é seguro vitalício, ó. A única diferença dessa pra essa aqui, ó. Pra essa. Essa daqui que é Meld, eu posso derreter ela aqui, que é gerar crédito de novo. Aquela ali, não. Essa aqui eu tenho que sempre upar ela pra cima. Entendeu? É assim que funciona. Mas qualquer coisa, vem aqui no Discord que eu te mostro como é que faz, se tiver dúvida. Mas se você tá com muita vontade de jogar, velho, você compra agora, né, mano? Compra o Starter Pack. Vai esperar. Se você não tá com pressa, agora você tá com... Não, eu tô com muita vontade de jogar. Vai ficar... Sangue nos olhos. Sangue nos olhos, quer se divertir, vem jogar com a gente, cara. Aí depois você compra, depois você faz outra nave. Você compra outro Starter Pack e por aí vai, entendeu? Dá mais alguém aparecer essa mensagem em character retrieval and readiness? Não.
cara. Eu consegui conectar só agora no jogo. Fiquei o dia inteiro tentando entrar. É, pra mim aparece a mensagem. Ah, eu até os caras pegaram aqui e fizeram o seguinte. Eles pegaram e mudaram o IP, mudaram tudo aqui e deu certo. Please visit us again. Então, eu fiz de tudo, cara. Eu fui lá no security, na conta, lá, segurança, removi sessão, paguei o launcher, paguei a pasta user, toda vez aquele erro lá, aquele código, 19 mil. Aí agora eu deixei um tempinho, sem entrar, eu reiniciei o PC, fui fazer umas coisas, e quando eu voltei, loguei aqui e entrou, cara. É, deixa logado e espera. Agora entrei no jogo. Mas Dart, se você tá com vontade de jogar, velho, compra o jogo, mas só que agora não liberaram mais o Mercado Pago. Você tá precisando comprar mais pelo Mercado Pago. Ah, limaram já? Tiraram, velho, não sei o que aconteceu. Caramba, eu entrei em outro servidor aqui. Sério? Tem outro Dart no chat? Dart me. É, o Dart. Faz o L aí, Dart também. Sou Dart. Ah, é, você tem. Ah, não. Não, vou. Não, vai cuidar, cuida do bebê. É verdade, você Welcome falou. Ah, outro. Ah, senhor. Esse cara gosta de Star Wars também. Esse cara de Sisto é ótimo. Não, o cara que tem o nome Dart Rave, o outro tem Juggernaut aí. Os caras falam que quer brincar dentro da lei, vai tomar no cu, mano. Que brincadeira. Vocês estão de brincadeira comigo, né, velho? É tudo brincadeira da lei, caralho. Não, pelo golpe, aí, gente. A gente vai limpiar, sapiar. De obliterador, velho. E quer, não, eu não mato ninguém, velho. Então muda essa porra de cima. O cara quer brincar de ser da luz dentro do. É Killer Ghost, Ghost é Killer. O cara quer ser essa. O cara quer ser a Maria Madalena, né? Star Killer, aí eu... Não, eu não, só sou quer da ficar Ui segurando no sábio do outro. Eu sou da UE, amigos, eu não mato pessoas. Ah, você tá de brincadeira, né, mano? Você tá querendo fazer broderagem espacial, velho. O cara não pode matar 200 vezes pra ficar só atacando pedra, mas ainda vou lutar. Mano, eu achei muito foda. Tem um vídeo, eu coloquei lá... Imagina, o cara tem nome de Star Killer e vira minerador. Eu tenho que dar um tapa na cara dele, mano. Aquele tapa pra acordar. Acorda, caralho. Qual é o nome que a minha mãe me deu, não tenho culpa. É. Oi. Please visit us again. Eu queria Goodbye testar a Savage com a Reclame, mas não tem ninguém. Ah, o pessoal tava esperando isso aparecer pra fazer aí, ó. Tem uma galera nova que entrou aí, ó. Adiciona eles aí e vai fazer Salvage. Você não quer fazer Salvage com Nave Capital, não? Ó, tem o Hugo, tem o GB, o Mandaloriano, tem o Knight. Tem o Sbeck, acabou de chegar aí, ó. Tem uma galera já. Eu tô fazendo droga aqui porque eu quero equipar uma nave. Aí, por exemplo, posso deixar uma escolta lá. É, que ele tá fazendo pra poder ser mais rápido. Ah, eu quero me equipar, oh, cara. Sei lá, lógico. Eu tô fazendo droga pra ser mais rápido. Pô, mas demora da porra pra alugar, velho. Ah, outro servidor tem que tacar. Eu não tô conseguindo puxar a nave, mano. Comigo, não é possível. Deu 30k pra ti, por acaso? Pra mim, deu. Aqui num deu código ou só parou? Não, só parou, tá zero. Ô, tem um cara loadado aqui de droga, o que eu faço com ele? Ué, destrói? Você consegue derrubar ele? Ele tá com a Constellation Taurus, eu tô com uma freelance. Não vai dar certo. Se você acertar todos os torpedos nele, você... Não, mano, até a Constellation sai... Você irrita ele. Você vai irritar ele e ele vai te matar. Mas, tá vendo? Mas a Constellation não vira tanto quanto a freelance. Mas se a gente tivesse uma nave agora aí, por exemplo, dava aí. Mas a nave dele tá desligada, ele voltou lá pro Drag Lab. Ah, então mata ele na hora que esse Drag Lab ali, fica apontando pra cara na porta ali, na hora que ele sair, você dá um tiro na boca dele, mano. Então, ele deixou a nave aberta? Deixou a nave aberta, mas não consigo usar o elevador. Ah, não. Não, mas mesmo que deixou a nave aberta. Deixou a nave aberta? Se ele deixou a nave aberta.
Qual Drag Lab que ele tá fazendo? A Riven? No Necrópolis. Então, você pode fazer é matar ele mesmo, cara. Mata ele e a galera vai lá pegar a nave. A galera? Que galera? Não, eu vou tentar entrar no seu servidor. Perto. Eu tentei entrar na nave dele e dar go up e ele não foi. Ah, que ele não dá, mas na hora que ele encher o cargo, você dá um tiro nele, dá pra pegar o cargo com a Manitou. Vai fazer o Dart? Não, mas eu tô tentando puxar a nave aqui, mas tá bugado. Seu servidor só tem... Peraí. Eu não tô conseguindo dar claim. Pessoas. Não tá nem claim, não tô nem conseguindo fazer retrieve. Acabei de logar na conta limpa. Até transmitir. Aqui tem outro que vai dar claim, ó. Não consegue, né? Não consegui. Puta, não consigo matar ele. Chegou o pedido aí, Odash? Não é? Vê se chegou o pedido aí. De amizade. Não, meu chat não tá funcionando, nem as notificações. Não vem nada, meu chat não tá... A nave dele. Eu vou fazer o seguinte, eu vou pegar a reclame e ir pra estação e tentar mudar de servidor. Aí a gente combina como vai fazer. Vai embora. Ai, caralho. Ficou em choque. Tudo errado. A reclame spawnou lá. Consegui. Depois de 2 séculos. Your vehicle has been moved to our storage facility. Ah, parece que o chat voltou. Ah, é, vamos lá. Goodbye. Vehicle selected. Stand by. Ah, tomar no seu. Cara, seu servidor não caiu não, né? Não. Cara, tô tentando. Servidor asiático. Ah, não, aí não dá nem pra fazer PVP, velho. É, não, deixa quieto. Eu atirei no cara, o cara, tipo. Você tá jogando com 4C de ping, mano. Isso é doido. É, que bizarro, o chat já foi embora também. Deve ter ficado em choque. É, o servidor aqui pra mim também não tá logando não, tá... Só de eu atirar nele, ele não consegue me denunciar, consegue. Você vai trocar de servidor, entra aqui, bucha. Aqui parece que... Depende de quanto tempo você ficou atirando nele. Vamos ficar todo mundo num servidor só, que aí... Mexer com um, mexe com todos. Só não dá te revelar. Fala que eu tenho que fazer aí, que os caras vão fazer. Vai ajudar você a fazer salvas. Uhum. É, Dart Heavens com D maiúsculo, R maiúsculo. Adiciona eles aí lá, vai algum número de vocês aí. Que másculo. Aí adiciona lá. E se adicionar, você vai ter todo mundo na mesma sessão, entendeu? Mandaloriano, recebi. Caralho, choveu pra caralho hoje, ainda tá calor, velho. Puta que pariu. Nem me fala, eu tô ruim da garganta. Eu tava pertinho daí, ô. É, você tava onde? Sacomã. Perto mesmo. Na verdade, Piranga. Sei, tô ligado. Ah, minha mulher trabalha. Eu passei por lá de manhã. Fui levar minha mulher no trabalho. Ô, vestido, tá seguro deitar na cama e deslogar? Cara, tava dando certo até agora há pouco, agora não tá dando mais certo não, tô tentando ver o que que tá indo. Vamos ver agora o servidor que eu entrei com você aqui, vamos ver se vai, né? Se não... Você entrou no meu? Servidor? Aham. Ah, nice. Vamos ver. All of our landing areas are currently full. Please hold for assignment. Welcome to the ASOP Vehicle Retrieval System. Você tá numa party já, ou Bushido, ou não? Vehicle selected. Stand by.
o cara perguntando. É considerado rude fazer salvage na nave dos outros enquanto eles bloqueiam o outpost? Os caras estão pegando, os caras que estão luteando. Chega perto da nave e começa a fazer salvage. Caralho, nave grande da porra, velho. Tem que ver quando ela passa perto de você, né? Voando. Dando um rasante. Você tá conseguindo sair do piloto, Dash? É, vamos ver, né? Eu vi que o bug era relacionado a personagem masculino, cara. Todo mundo que eu não, nada a ver, mano. Nada a ver. Nada a ver. Não, já ensinei vocês a sair do assento. Não vou ensinar de novo. Eu não vi, eu não tava aqui. Como que é que sai do assento? Fica apertando R, Y, U e I. Tudo ao mesmo tempo, uma hora ele sai. Que nem retardado, fica apertando. Uma hora ele sai. Welcome to the ASOP Vehicle Retrieval System. All of our landing areas are currently full. Please hold for assignment. Vehicle select all vehicle has been delivered to the following location. Stand by for the next available assignment. Please visit us again. All of our landing areas are currently full. Please hold for assignment. Eu não tô ligado ainda. Eu tô preso em Everus. É, eu não tô bugado. Ó a bochila. Tá aí? Acho que a bochila deu uma saída aí. Tá mutado. Oh, o que faz? O que faz esse a. Se o. A nave não aparece lá no Drug Lab? Como assim a nave não aparece? Aparece no. Tipo, dá pra colocar ela no Drug Lab? Ou colocar. Ela tá muito longe? Não, tô pertinho. Aí tá bugado. All of our landing areas are currently full. Aí, voltar. Please hold for assignment. Ô, mano, tá de rosco o meu aqui, hein? Ô Bushiro, quando o Drug Lab não reconhece sua nave, já era. Qual Drug Lab que você foi? Eu tô no outpost. Ah, então, tem que esperar um pouquinho aí. Aí tava funcionando, o de Microtech tá tudo funcionando. Eu saí com a nave e voltei pra ver se aparece. Caramba, foda, viu? All of our landing areas are currently full. Please hold for assignment. Então quer dizer que o SBAC estourou no norte, então. Tá dando risada à toa. É, só aparece Outpost 54. Não. Caramba. Aparece minha nave. Manobra ela um pouquinho aí, ver se vai liberar. É, eu manobrei ela e já... E fui 500 metros, voltei. Ah, oh, você não tá, esse servidor seu que tá cagado. Por isso eu tava tentando entrar nele e não consegui. Tu manja como que acha os 890? Please hold for assignment. Sim, tem uma. Deixa eu ver aqui, peraí. Falar aqui missão? Não, é. Tu tá lá com. Tu tá com a Reclaimer? Tu tá com a Reclaimer? Tô. Não, só que eu tenho um guia, não tem os pontos que você.
Vai em Arc L4. Transmite aí. Tá. Tô transmitindo? Tô transmitindo. Cadê? Quem que vai vir? Quem que eu chamo aqui? Isso aí. É, então ah, você tá. Eu acabei de entrar em uma agora aqui. Tô tentando ver se eu vou... Mandaloriano entrou? Eu tô na tua. O reset, a resetar a conta tá valendo já? Tá dando certo? É, eu resetei, né? Acho que você... Não é tanto bug. Eu vou tentar mais uma vez aqui, senão vou ter que resetar a conta, do jeito. Manda pra mim aí, RWX. Não, não consegui logar. E o que você comprou, você perdeu? Não tinha comprado nada e não tem como confirmar. Reset avatar, spawn reset... É, eu não tô na tua sessão, acho. Onde é que tu tá? Já volto. Resistentes. Caramba, que demora. Isso. É, amiguinho, tá de rosca. Hein? Eu tinha formado uma graninha já, velho. Eu tô tentando farmar essa graninha aqui, mas tá sem chance. Mano, vai ter um resetão, mano, é o jeito. Vocês conseguem me ver no mapa? Que eu não vejo vocês. Eu não tô conseguindo nem se mexer. Porque tu tava numa sessão diferente, eu tô tentando ir pra tua, só que tá full. Ah. A minha entidade parou no 20.391, não vai nem pra frente, mas pra trás. Eu tô no 380, meu shard. Termina 107. Tá no servidor americano, né? É. Geralmente é o que tem menor ping pra mim. Acho que eu consegui. Eu vou ter que resetar a conta aqui, pelo jeito. Mandalorian falou. Mas vai começar com essa putaria. Eu tinha entrado, mas já tomei. Ué, velho, mas eu não consigo logar, tá? Não tá indo. Porém, 4 servidores não tá indo? Você quer que eu faça o quê? O que você me sugere? É loga. Ué, mas eu já fiz isso. Ele começou a carregar, vai na 20.300 e pouca entidade, aí ele para. Aqui, peraí. A Reclame não consegue mais. A Reclame não consegue mais pousar não na situação? Ô louco, eu voltei pra cadeia como, caralho? Eu voltei pra cadeia sem roupa ainda. Esse bug de novo. Caralho. Eu tô com transpasse ainda. Invadi a prisão, que legal. Mata. Enquanto dá tempo. Que merda, mano. Davi Houston pra mim, velho. Agora tá gostoso. Eu não tenho nem como sair da cadeia. Vamos ver lá, esse servidor aqui tá muito esquisito. Eu acho que eu vou deitar na cama e ir pro menu. É, tô tentando voltar da cama aqui. Eu tava conseguindo voltar, agora não tô voltando mais. Fiz o que o Roger falou, desloguei e loguei de novo. Ah, eu tô com medo de deslogar e perder a chance de entrar, viu? Filho da puta, já me mataram. Ah, mas se você tivesse matado, você não ia pegar Crime Status, hein? Mas se eles me pegarem, que eu tô transpassando a área, eu vou pegar a Crime Status, caralho.
Você não tá dentro da cadeia? Você falou? O jogo me botou dentro da cadeia, não tô criminoso. Ah. Caralho, que beleza, hein? Cara, eu vou pro menu, velho. Má sorte. Beleza, eu vou. Má sorte. Eu vou deitar em alguma cama aqui e deslogar. O servidor tá meio esquisito. Tá, acho que vai dar 30 coisas. Agora sabe? Provavelmente eu vou acordar na cadeia nessa porra. Aí, ó. Não, acordei dentro da cadeia, transpassando ainda. Se mata, backspace. Tomar no cu, mano. Mas eu vou pegar mais cadeia, caralho. Ah, não pode fazer. Oh, não pode deslogar em zona de armistício? Oxi. Deslogar aqui, provavelmente eu vou pra Green X. Talvez funcione. Caralho, não, não dá pra. Isso é novo, mano. Não, se eu deslogar aqui, será que eu vou pra. Não. Não pode deitar na cama e deslogar em armistício. É, não pode. É, mas não lembro disso. Nossa, mano. Ah, é porque a ideia é que acontece, você muda de servidor, aí tem uma alta nave no mesmo pad, aí vai dar merda, tá ligado? Dá erro, vai dar bug, vai explicar. Eu não sabia, agora tem que ir lá no cockpit de novo. Tem que pôr no cockpit e voar um pouquinho pro lado e pousar, aí dá certo. Agora parece que foi. Tá aí. Aê, caralho. Pronto, garoto. Opa, o que aconteceu? Que estação é essa daí, ô Dasha? Houston, New Babbage. Everest? É, Everest. Everest é o planeta. New Babbage. Ah, foi até New Babbage. Microtech. É Port Trestle ou é Everest? Port Trestle, né? Confirma. Ah, que doideira, tava na nave e de repente ficou tela preta cheia de estrelinhas. Pegamos essa porra há 2 anos e bug nos nomes. Ah, que porra, mano, nasci na cadeia de novo. Nasci não, né? Acordei. Bandidinho. Como assim, cara? Eu não sou bandido. O bandido diz que é. O sistema tá dizendo que você é. Tá bom, cara. Todo mundo é inocente. Já é frente, né, dessas horas, né? Eu tava tivesse aqui, já ia falar, já. Mas era todo mundo é inocente. Esse servidor tá muito esquisito. O chat não tava funcionando e do nada voltou. Mano, eu acabei de entrar no servidor, eu tava logado na cama, na hora que eu apertei o botão pra acordar, o cara ia começar a levantar, deu tela preta, cheia das estrelinhas, aí as entidades aqui voltaram e tá tentando carregar e tá dando aquele looping, de começa a carregar 20 e volta. 20 e volta, 20 e volta. Vai. Ready to take the next step on the road to rehabilitation. Os carinhas lá embaixo tudo me procurando lá. Como assim o cara tá tipo coisa se você não tá criminoso? Não entendi essa também. Porque eu tenho vários. Ah, é quando você vai da prisão eles ficam em alerta também? Lógico. Então você vai se fuder. Quando você invade a prisão pra salvar um companheiro. É, mas não dá pra invadir antes. É mó teto pra invadir a prisão. Fazer um caminho inverso do caralho. Quem mais que eu chamo que vai querer tentar fazer Savage? Só nós. Pior que eu não posso atirar no cara. Cadê, os caras novos aí não queriam fazer Savage? Queriam fazer nave capital? Cadê? Os caras estão fazendo. Ah, tinha o Hugo também. Eu não tô conseguindo. Então, vou puxar aqui. Mandalorian tá no menu também? Roger? Não, não adianta ir pro menu. Eu fui pro menu e entro na outra sessão. Porque eu vou nascer na cadeia, porra. A gente vai mudar de servidor, vamos ver se arruma. Não arruma, já fiz isso. Posso ir lá pro menu, talvez.
Ah, vou dar a última chance, senão vou ter que ter um resetão pra 15 minutitos. Eu vou pro menu. Aí tu chama todo mundo e a gente entra junto. É isso que eu vou fazer. Cuidado. Vocês com esse reset aí, Bushido. É, reclaimer. O que, que você falou, Raven? Cuidado com o reset de conta aí. Foi isso que fudeu minha conta hoje de manhã. Ah, mas no lugar que eu fui dar reset na minha conta e aí começou a dar aquele erro lá, 19k. Última vez que eu dei reset na minha conta, eu fiquei sem jogar há 30 dias. Eu lembro disso aí. Você falou. Você falava. É, eu vou tentar mudar o sexo do personagem, então, e... Código 19003, é esse código que tá dando pra todo mundo? É, acho que esse código aí mesmo. Não vai não. Tá, tô no menu. Código chato do caralho. Já resetei até a conta e não vai. Filhote, salva, tá salvando aí. Você aperta salvar o caráter, não tá salvando. Maravilha. Acho que eles não abriram o potencial todo do servidor ainda. Estão testando o estresse. Eu voltei pra mesma sessão, mesmo shard. Ai, que gostoso. 380? Vamos de novo. É, 380. É. Agora nasci com roupa, pelo menos. Tomar no cu. Tá vendo? Ele tá, ele tá me fazendo de vagabundo aos poucos, ó. Me botou na cadeia sem roupa, agora me botou na cadeia com roupa de presidiário, muito bem. A Mandaloriana puxou, tô vendo ele aqui. Agora, o próximo é te dar 48 horas de prisão. Beleza. Ave Maria, não consigo fazer nada, velho. Puta que pariu, esse joguinho tá triste. Será que vai rolar uma atualização? Zita! Acho que só a segunda atualização. Já voltaram com o Spectre? Nossa, é você põe pra... Ih, tá dando erro de criar o personagem. É, posso não lutar contra esse erro também. Não posso nem abrir a porta, velho. Como é que eu vou sair daqui? Essas nuvens volumétricas de Microtech tá lindo. Nossa, é uma cidade. Um prejuízo de 400 mil, será que eu vou recuperar a nave? Tá, ótimo. Mandou o goleiro, eu tô vendo tipo, menos um Roger. Onde que era Roger que você falou? M1? Mic L1? Que tem a 890? Arc L4. Aquele quadro. Tá lá no meio. Como pode? Ontem tava de boa, tudo funcionando, só tava ruim pra entrar. Hoje tá de boa pra entrar, mas não tá nada funcionando. Caralho, tô maluco, mano. Eu acho que o servidor degradou, né? Muito. Não, é possível, velho. É possível. O bagulho é tipo, mano, o código tá mudando, tá se programando, essa porra com o cara IA pra programar o código. É, o servidor é muito dinâmico, as variáveis tudo.
Eu resetei o meu aqui, vamos esperar um pouco. Oxe, ontem eu fiz 200 mil em droga, hoje eu não tô conseguindo comprar uma porra de um backzinho. Caralho. Tá muito alto, tá todo mundo comprando. Não, se eu conseguisse pelo menos mostrar a minha chip ali pra... O lugar que a gente tá farmando tá de boa. Pô, mas até que tá rodando rápido o servidor. Não, mas o servidor não tá funcionando nada, velho. Nem pra comprar, nem pra vender, nem pra aparecer a nave. Tô trocando servidores aqui, não funciona, porra. Tá só aqui. Tá com 40, pulou pra 22, viu? Ué. Caramba, resiliência. Essas entidades, é cada objetozinho que tá spawnado no jogo, é isso? Desde NPC, arma, tudo. Legal. Então o servidor se limpou, porque tava 44, e do nada, pum, 22. Deve ter rodado a limpeza. O FPS tá alto. Nem o código pra parar o exaustor tá funcionando. Delícia, hein? Eu já vou procurando 890 aqui enquanto vocês. Remember, delivering harvested elements can drastically. Quantos milhões que dá, Roger, mano? Reclame cheia. Deve dar 1 milhão, acho. Não dá mais. Acho que não.